Eles tentam controlar o incêndio, inclusive na Serra da Canastra. Segundo estimativas, o fogo já queimou mais de 30 mil hectares de vegetação. A fumaça já atinge todas as cidades do Parque Nacional. A região de Delfinópolis foi a mais afetada pelo fogo e aproximadamente 14,7 mil hectares de vegetação já foram queimados por lá, segundo um levantamento feito pelo Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade. A vegetação seca e a baixa umidade do ar têm sido combustível para o fogo se alastrar de forma muito rápida. 11 brigadistas do ICMBio estão com uma base em uma pousada na Serra da Canastra. Antes do combate, os equipamentos como sopradores e bombas d'água são abastecidos. Em seguida, a equipe percorre os pontos atingidos pelo fogo. Até agora, 30 mil hectares de vegetação da Serra da Canastra já foram queimados, o equivalente a 28 mil campos de futebol. Além de Delfinópolis, 10 mil hectares foram queimados nas regiões de São João Batista do Glória e Capitólio, 4,5 mil hectares em São Roque de Minas e 1.300 hectares em Sacramento.